Sometimes when it's time to close my eyes, I don't ever want to wake up. I'd rather stream in the world of my dreams and face reality that makes up all the stress in my head. I don't know what to do instead, but maybe this way of life just isn't right for me. I try to play it smart, but listening to my heart, I don't know if I can take it, I'm tearing myself apart. I struggle to hold my own, I'm trying to find my way. I'm tired of being alone and feeling so out of place. Got so much that's on my plate and somehow I'm still starving. Lost in the music and I can't even find my garment. Sitting reflecting all the people I've met and everything that I've done and all the bridges I've burned. You either in it, you out, and I ain't trying to dip now, but I'm just growing impatient for fate to hand me my turn. Fisicamente aguentou muito bem o jogo. A gente tem que dar os parabéns pro time pela vontade que teve. Foi até superior do que o adversário nas disputas de bola. E muitas vezes no Campeonato Goiano existe aquele complexo de somente analisar o maior. Acho que a gente tem que analisar e dar os parabéns também para a equipe adversária que teve a motivação e teve a superação para tentar igualar a partida. I can hear ya, what you say? Lately I've been working, tell them all I need my space. Yeah, yeah, keep my head down, I've been praying. Talk to God, tell me what I gotta say. Yeah, yeah, I can hear ya, what you say? Lately I've been working, tell them all I need my space. Yeah, yeah, keep my head down, I've been praying. O que o West teve o domínio completo da partida. Buscou o gol a todo momento, as substituições foram até nesse sentido, terminou com um zagueiro só. Mas foi um dia infeliz em relação às finalizações, em relação a colocar a bola para dentro. Foi bola que bateu na trave, que saiu, que bateu no zagueiro, que bateu no goleiro. E acabou não entrando. Mas acho que a equipe buscou o resultado até o final, infelizmente um dia ruim de finalizações. Acho que no geral a gente continuou com uma consistência defensiva muito boa. Tanto é que se um estiver errado, a gente tem a melhor defesa do campeonato também. Life ain't always what it seems. When you following your dreams, life ain't always what it seems. Desde o início do ano, eu tenho dito que a gente está numa reconstrução de equipe, né? A gente está formando uma equipe nova, isso não acontece da noite para o dia, independente dos resultados. A gente continua nisso ainda, formando, tem vários aspectos a evoluir. A gente sabe que o mata-mata é diferente, mas ter um padrão de jogo, ter um sistema que a equipe conhece, que a equipe consegue desenvolver com qualidade, sem dúvida nenhuma, vai nos ajudar lá na frente. Eu acho que a gente está no caminho correto, eu acho que os números demonstram isso, a gente não se ilude com eles. Como eu disse, a gente sabe que nas finais existe um peso, uma atmosfera diferente. Mas até o momento a gente está satisfeito com o trabalho que vem realizando. Obrigado.